gente, tudo bem com vocês? Meu nome é Yasmin Fernandes, eu tô com um canal novo de volta. Quer dizer, novo de volta não, tô com um canal novo voltando a gravar vídeos. Tô aqui pra dizer que eu estou de cara nova, quer dizer, quase, né? Eu vim aqui pra esclarecer algumas coisas, pra dizer o porquê que eu sumi, porquê que eu voltei e porquê que eu fiz a cirurgia. Bom, primeira coisa, a minha cirurgia do nariz, que não foi plástica, gente. Eu só tirei adenoide, amígdala, carne esponjosa e desvio de septo. Por quê? Porque eu tenho problema demais e Deus me fez assim, porra, você vai ter tudo isso. E eu tive, infelizmente. Minha voz tá assim, eu tô falando muito rápido, porque senão eu não consigo falar e começo a doer. Então eu tô falando muito rápido mesmo. Quem entendeu, bota legenda. Enfim, eu voltei aqui porque eu tava muito afim de voltar a falar com vocês. Porque eu adoro falar sozinha, todo mundo sabe disso. E quem me acompanha nas redes sociais sabe que eu ando muito parada esses tempos, que eu não tô fazendo nada, eu tô bem desanimada. E isso tá me ajudando, tipo, tá me chamando de volta pro meu mundo. Porque vocês sabem que eu amo maquiagem, eu amo falar, eu amo discutir assuntos. E eu acho que eu não vou perder a minha essência por conta de um probleminha ou outro. Então eu vou continuar com o canal, novidades sempre. Vai ter vídeo toda sexta-feira. Sexta passada eu ia postar que eu ia estrear o canal, mas eu não consegui, então vocês me desculpem, vou postar hoje. Porque eu tive problema, porque eu fiz a cirurgia, né, como vocês podem ver, tá roxo ainda, ó. Essa parte aqui tá super roxa aqui embaixo, aqui tá sangrando, meu, juro, o primeiro dia que eu fiz a cirurgia parecia que eu tava menstruando pelo nariz. Era sangue pra todo lado, juro, eu estou ainda menstruando pelo nariz. Fiquei alguns dias menstruando pelo nariz, acho que o meu organismo errou o buraco, mas enfim. Mano, era uma menstruação, sabe? Era isso. Enfim, eu tô aqui pra dizer que estamos de cara nova, vida nova e um canal novo. E isso foi só um comecinho, porque eu tô super animada pra ficar com vocês. Qualquer dúvida, se tiverem, pode me chamar. E esse canal vai ser novo, vai ser com várias novidades. Tô com umas parcerias muito legais, consegui... umas parcerias muito loucas que eu tô super animada pra mostrar pra vocês. E é isso. Espero que vocês gostem desse vídeo, que é o comecinho de tudo. Se inscreve aqui no canal, me siga nas minhas redes sociais. E é isso. Um beijão pra vocês.